Com outros assuntos, porque a Defesa Civil acabou de emitir aqui o alerta máximo para os moradores de Bosque Real, lá em 7 de abril. E claro, nossa equipe de reportagem já está no local para conferir de perto aí o problema, transtorno provocado pela chuvarada. Matheus Borges vai trazer ao vivo como é que está a situação das famílias que foram orientadas, inclusive, a deixarem suas casas em segurança, buscarem outros abrigos com parentes, amigos em outra localidade. Tudo isso por causa do acúmulo da água da chuva, solo encharcado, risco de deslizamento de terra, de desabamento também. Então esse é o alerta. Matheus já está preparado? Pronto aqui para trazer todos os detalhes para a gente na tela do Baiano. Está com você, Teu. Tchau, olha, a orientação da Defesa Civil para os moradores aqui de Bosque Real, em 7 de abril, é que saiam das casas aqueles que moram em áreas de risco e vão para uma escola municipal Novo Marotinho. Não é tão próximo de onde nós estamos, não é tão próximo da comunidade Bosque Real, mas isso não tem problema. A Defesa Civil de Salvador informa que disponibiliza um transporte para que esses moradores sigam e fiquem nesse abrigo improvisado até que a situação seja estabilizada. Não chove agora aqui em 7 de abril, comunidade Bosque Real, você vê ao vivo imagens na tela do Baianoar. A comunidade ainda segue alguns moradores, na verdade ainda não há registro de moradores que saíram de suas casas, mesmo com a informação e com o alerta da Defesa Civil de alerta máximo. Isso significa que a orientação de fato é sair de casa e procurar um abrigo, que no caso é a Escola Municipal Novo Marotinho. A gente sabe que é complicado sair de casa, largar tudo, abandonar o sonho, deixar tudo que você conquistou, mas nesse momento, enquanto o solo está encharcado, a orientação é essa, para preservar a vida. Essa é a orientação da Defesa Civil. Por mais que seja complicado, por mais que seja difícil, é importante a gente seguir a orientação da Codesal para que não tenha nenhum outro tipo de problema mais grave. O alerta é máximo, o solo está encharcado, tem previsão de mais chuva, agora não chove tanto aqui, nem em 7 de abril, mas já choveu muito durante a madrugada. A Defesa Civil, inclusive, segue de plantão, não somente aqui nessa comunidade, mas também outras comunidades aqui de Salvador, que são comunidades que vivem em área de risco, pessoas que moram em área de risco, como essa aqui no Bosque Real, e é importante a gente frisar essa informação. A gente está aqui com Fabiana Santana, que é coordenadora de evacuação da Defesa Civil de Salvador, para explicar melhor sobre essa situação. Inclusive, há um sinal sonoro da sirene, né, que fala e informa para os moradores, pedindo para que eles saiam de suas casas. Não é isso, Fabiana? Bom dia. Correto, bom dia. Além do toque da sirene, né, nós passamos nas ruas que são consideradas áreas de risco, fazemos o convite aos moradores para que eles saiam das suas casas, certo? Além do convite porta a porta, nós utilizamos o megafone, que é mais um instrumento que a Defesa Civil utiliza dentro das comunidades, para alertar a população que, porventura, não tenham ouvido ou que não tenham prestado atenção no toque da sirene. Nós fazemos esse alerta também. O alarme máximo significa o quê? Que as pessoas precisam evacuar desses locais. A gente passa a maior parte do ano fazendo trabalho, campanhas educativas na comunidade. No começo do ano nós fizemos o simulado de evacuação, que é para ensinar a comunidade o que ela deve fazer nesse momento, quais são as rotas de fuga segura, qual é o abrigo que funciona, para que elas saibam onde fica o ponto de encontro, que é onde o nosso veículo aguarda as famílias que saiam do local para transportar até o abrigo. Então, nesse momento, a indicação é que as pessoas saiam de casa. Desde as 2 horas da manhã, os técnicos da Defesa Civil, assim como Fabiana, que é coordenadora de evacuação da Codesal, seguem nessas comunidades, não somente aqui em Bosque Real, onde nós estamos, que fica no bairro 7 de abril. Você está vendo aí imagens de alguns agentes da Defesa Civil. Eles seguem caminhando, orientando aos moradores, inclusive o alerta sonoro. A gente vai até, eles vão acionar agora, mas esse é o alerta sonoro que está sendo colocado aqui em Bosque Real, para que a comunidade, os moradores procurem de fato um local, um abrigo. Eles sabem do cachorro, o pessoal está avisando aqui o cachorro, eles já sabem do cachorro. Tem um cachorro ali que precisa de atenção. Vamos acionar então, por gentileza, porque esse alerta sonoro fica tocando e os agentes da Defesa Civil fazem com que acione isso, né, para que toque. Tem um cachorro aí, viu, pessoal? O pessoal está avisando. Tá bom, por gentileza, Fabiana.
para locais seguros e pontos de apoio. Esse é o alerta sonoro que tem sido colocado constantemente aqui na Bosque Real, pedindo para que os moradores saiam de casa e procurem um local seguro. No caso, a orientação e a Defesa Civil está levando esses moradores para a Escola Municipal Novo Marotinho. Repito, é muito complicado, é difícil sair de sua casa, é difícil abandonar tudo que você conquistou, todos os seus sonhos, todos os seus pertences, mas infelizmente a orientação para manter a vida segura é sim deixar o imóvel, procurar um local mais seguro, procurar um local mais estável para que pelo menos a chuva passe e a situação do solo que está encharcado fique mais estabilizada. A previsão é de mais chuva, fica o alerta. Tiale, obrigado. Muito obrigada, Matheus Borges, imagens de Tarcísio Lima. Atenção, viu, você aí do Bosque Real. Olha, a gente acabou de mostrar uma